Oi, gente, hoje eu tô aqui pra arrasar no marretão. Então bora lá. Gente, eu tô surtando, pirando. Sério. Por quê? Pelo amor de Deus, a pizza. Por quê, gente? Eu quero que venha a atualização. Eu tô, gente, sério. Eu tô muito ansiosa pra que venha uma atualização. As atualizações, gente, porque tá tudo pronto. Só que tem porém, gente. Não coloca aqui no jogo. Não coloca, então. Né? E eu nem sei o que eu fiz, gente. Eu coisei. Ai, coisa boa. Vou colocar na minha esquina aqui da Xbox. Isso aí. E por quê, gente? Ele não coloca. Aí então, ai, eu quero muito que venha. Aqui, ó. Já tá, gente, já tô até com dinheiro preparado pra comprar as coisinhas. Eita! Ai, que lindo, gente! O menino caiu. Gente, eu acabei de entrar no jogo e eu já sou a fera do marretão porque eu sou muito sortuda. Isso porque você salvou o menino e não pode salvar as pessoas porque faz mal pra saúde. Menininho, peguei, pá, peguei. Isso se chama profissionalismo. Profissionalismo. Falei, gente, tá tudo no profissionalismo. Tudo no profissionalismo. Menino! Tu achou que ia escapar. E ele achou certo. Menina! Ha, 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 ha. KS, KS, KS. Não peguei. Nossa, gente. Não é que eu falei que eu ia arrasar o marretão. Bau. Não foi. Vamos ver. Eu vi. Eu vi, eu vi, eu vi. Não vi nada, né? Eu vi, eu vi, eu vi, eu vi, eu vi. Não tem aqui. Vamos ver aqui. Oh, que sorte a minha! Mas ele passou um buraco. No, gente, tem um ódio pra algumas salas, porque tem buraco. Isso é horrível. O que me estressa é os buracos, quando eu sou a fera do marretão. Não tem ninguém aqui. Gente, sério, isso é uma palhaçada, uma injustiça com eu. Eu tava congelando a menininha ali, gente. E salvaram. O povo jura que nós é burro, né? Pau. Falei, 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 falei.
Falei que eu sou profissional, que eu ia arrasar no marretão e vou arrasar. Vai ficar aqui pra você aprender também. Vem aqui para explorar, corujinho. Vou colocar até aqui. O lugar dele é ali. Ali é a casa dele, verdadeira, o ambiente natural. Que é a cápsula. Morreu mesmo. E dou parabéns pra você. Esse povo. Menino, não cai nesse seu papo, tá? Mas eu caí. Ai, meu Deus. Não, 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 não. Gente, meu nariz, ele tá coçando. Aqui é um menino de cabelo branco que eu quero pegar a pipoca. Pipoca! Mas eu já peguei, mas ele tá pouco. Pipoca. Vem! Mas eu sou ruim, menina. Gente, isso se chama estratégia. Se vocês quiserem que eu dou uma aula pra vocês, vocês vão ficar profissionais no marretão, tá? O profissionalismo vai estar em dia. Se vocês quiserem. Gente, já viu o menino? Peguei. Vai ficar aqui. Nossa, socorro. Não sabe. É com dois R, não é com. Ah! Gente, eu tô um pouco travada. Mas ignora. Gente, eu quero pegar alguém. Acha que eu sou burra. E ele acertou. Vai tirar nota 10 e morrer. Porque eu vou congelar ele. E é sobre isso. Menino! Eu te vi. Gente, essa marreta nunca falha. Eu recomendo muito. Dartbox. Não. Da Brooklyn. No caso, dá alguns. No, o menino também escreveu e foi falando, pelo amor de Deus, menino. Vê se cresce, vê se cresce. Se bate na parede, ou bate no teto. Desculpa. A edição tá muito boa. É, agora só o menino e ele vai congelar também. Igual os outros amiguinhos. Porque eu acho que eu vi ele. Não, eu é a luz.
Assim, é porque tem uns mapas que eu não vejo muito bem. Nossa, é esse menino! Ele saiu. Boa. Então, eu ganhei. I wanna beat someone box. Para mim, lembrar o meu negócio. Eu falei que eu ia arranjar no marretão. Vamos ver. Sem cuidado, moço. Bora lá. Este mapa aqui é muito legal. Eu amo ele. Então, ele fica todo especial. Tá, tudo bem, gente. Bora lá. Nossa, essa marreta aqui, essa. Na verdade, essa daqui, gente, pra baixo. Eu nunca usei. Eu não tenho culpa se eu nunca usei. Mas tá. Nossa, que combinação bosta. Gente, eu acho que essa aqui, a Chocolate Milk, com a Festival, com essa daqui, fica uma combinação muito bonitinha, gente. Pera, pra onde que eu tô indo? Ah, tá. É porque eu tava mostrando pra vocês, né, gente? Aí não. Temos um pouco. Ah, não. Poxa, eu deixei eu passar. Tá, gente, não vou ficar lendo no chat. Duvido. Duvido. Eu acho bem difícil. Aí, valeu. Nossa! De primeira, eu errei o PC. Vai tá. Como. Gente. Tudo bem. Não foi nada. Ali ela vindo, ó. Vou ficar até aqui, ó, pá. Porque eu não tenho nem certeza. Tá, agora eu tive a certeza absoluta que ela não vai pegar ninguém. Gente, pega o Close. Eu nem vou falar mais ele porque eu não sei que isso significa. Mas tá. Nossa, que. Nossa. Misericórdia. Isso que eu chamo de alguma coisa. Você para de me seguir. Ah, eu sou muito ruim, gente, hackear o PC. Eu clico, não vai. Misericórdia, gente. Nem vou mostrar isso pra vocês. Tá bem feito, levou. Gente, nem vou mostrar pra vocês. Porque isso é um pouco deselegante. Pra minha parte. E eu vou hackear. Eu vou hackear. Porque é muito mais fácil assim pra gente escapar. Eu vou hackear. Eu nem vou ficar perto dessas pessoas, gente. Que as pessoas tóxicas. Tô brincando. Achei o PCzinho aqui com a. Cururu! Tu me lembra o nome. Cascudinha. Gente, vocês não viram o vídeo. Desculpa aí, tá? Me desculpa aí. Da Cascudinha. Vão lá ver. Tá, a menina me escutou na vida real, gente. E é isso. Eu não vou dar muito spoiler. Se vocês quiserem saber, vai lá ver o vídeo. Porque eu não vou contar. Ai, meu Deus, gente. Sério. Eu sou muito ruim de hackear os PCs. Não é tô ruim tudo, né? Menina, chegou na orelha. Nossa, mas já? Como tá o volume aqui, gente? Ai, não pode abentar, senão, né? Vocês vão escutar. Senão vocês não vão escutar minha voz. Eu acho que vocês não estão me escutando, né? Porque tá chovendo aqui. Uma chuva de 500 graus.
Eu quero PC bônus. Se eu não ganhar o PC bônus, pá, achei o PCzinho. Didito, cabelo rosa, câmera na mão, sago da coragem, força e dedo. Nossa, que dó de mim. Nossa, pelo amor. Gente, depois eu vou trocar de sede. Porque esse aqui tá um pouco. Eu acho que vocês já viram naquela parte, né? Em que o menino ia fera, mas. Tudo bem. Nossa, não é possível! Ah, é pelo menos dessa vez eu acertei. Ô menina, sua fedida! Cara de bunda. Imunda. Sem família, sem pai. Sem coração. Sem amigos. Sem pessoas. Não, Deus deixou arrancar o PC bônus. Tu. Eu também. Nossa. Que ódio dessa menina. Ela não deixou. Eu não quero escapar, não, minha querida. Deixa eu quieta. Sai! Eu não vou escapar! Não, gente, que menina feia, fedida, cara de bunda, sem mãe, sem pai, sem coração, sem amigos. Não deixou lá que é o PC bônus! Gente, não levem essas pequenas palavras a sério, tá? Porque eu me estressei que ela não deixou lá que é o PC bônus. E que isso é muito bom, gente. Por quê? Porque só porque. Que dá dinheiro, ela fez feio, eu tô precisando de dinheiro pra me comprar. Pra me juntar mais 2.000. Pra me juntar mais 1.500 moedinhas pra me comprar duas marretas da próxima atualização. De 1.500. Sério, gente. Só por isso eu vou ficar aqui. Longe de todo mundo. Dançando a minha dancinha. E, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau. Até algum dia. Eu ainda tô triste porque eu não hackeei o PC bônus.